Salve galera, beleza? Aqui quem fala é o Harry e hoje a gente tá aqui pra mais um vídeo de gameplay. Galera, hoje a gente tá aqui pra jogar Surgeon Simulator. Galera, hoje a gente tá aqui com uma mão só, porque esse cara aqui só tem uma mão, não sei por quê, e é canhota. E eu não sou canhoto. Só que eu vou ter que jogar de canhoto porque é mais fácil jogar no teclado assim. Mano, galera. Esse jogo a gente vai ter que fazer umas cirurgias bem doidas. Como trocar, fazer cirurgia de coração, tirar os rins do cara. Nossa senhora, meu Deus do céu. Só que a física do jogo é bem divertida. Ó, pra você ver. Olha, eu posso digitar. Ó, 9, 4, 5, 9, 7, 2. 7, 1, vai, diga. Diga. Tá vendo? A física do jogo é bem diferente. Eu posso encaixar aqui, ó. Só que é bem. Ah, não, caneta ficou no meio do meu dedo. Aí. A física é bem. Que torna esse jogo aqui único. Olha isso, eu posso girar aqui, ó. Posso soltar, posso fazer assim, ó. Ó, venha. Então, galera, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha com todo mundo. Segue o meu Instagram que eu vou deixar aqui na descrição, beleza? E, mano, comenta aqui embaixo se vocês querem mais vídeos desse jogo aqui no canal. Fechou? Que eu trago aqui pra vocês. Aqui, vamos lá. Aqui, vamos em operações, vamos fazer uma cirurgia de coração. Realiza um transplante de coração. A gente tem que. Deixa eu tirar esse pano daqui. Aqui, pega o pano. Pega o pano! Aí, peguei. Deixa eu colocar o pano pra cá. Deixa eu desabotoar aqui, calma aí. Como é que desabotoa? Aí, tirei, tirei, tirei. Ai, agarrei na mesa. Ai, ai, minha mão. Aí. Quero jogar isso aqui no chão pra não atrapalhar. Aí, pronto, assim tá bom. Tá, a gente tem que abrir a caixa torácica dele. Nossa, que agonia deixar esse negócio aí. Aí, boa. Tá, eu vou pegar isso aqui então. Deixa eu girar a mão antes de esbarrar em tudo. Assim. Calma. Ok, vai. Pega. Não, droga. Peguei errado. Aí, calma. Ai, caraca, o que eu fiz? Ah, eu coloquei. Anestesia em mim, eu acho. Droga! Ai, galera, fiz errado. Eu tô pegando esse item tudo errado. Que droga! Galera! Ferrou, véi! Como é que eu me curo? Eu tenho que esbarrar na cura aqui, calma. Meu pai do céu. Calma, deixa eu resetar. A física desse jogo é o que deixa ele único. Nossa, que difícil. Aê, queria fazer isso desde o começo. Agora, deixa eu ir com cuidado aqui pra pegar. Ali, ó. Eu acho que eu peguei sem querer. Acho que eu esbarrei. Ai, meu relógio saiu. Sai, relógio. Aí. Vai. Deixa eu girar aqui. Calma. Aí, boa. Giramos. Agora a gente pega. E vai. Aí, boa, boa, boa. Tamo quebrando. Boa. Aí, calma. Lembrando que ele tem uma quantidade de sangue. Se ele perder. Se ele ficar com zero ali, ele morre. Ok, boa. Ai, caraca, cortei ele sem querer. Aí, quebrei aqui. Aqui agora. Nossa! Quebrei aqui. Nossa, aqui é o pulmão dele. Ah, cortei ele sem querer de novo. Boa. Ah, cortei o pulmão dele. Meu Deus do céu. Vai. Nossa, o pulmão dele tá me mexendo. Calma. Falta um só. Aí, quebra aí, tira a caixa. Tira a caixa torácica. Já posso jogar isso aqui fora. Deixa eu. Calma aí, deixa eu ajeitar minha mão. A gente desce aqui, encaixa esse pulmão e arranca daqui. Aí, boa. Olha o pulmão do cara na minha mão. Eee, que doido. Nossa. Eu bati com o pulmão dele na cara dele, mano. Sai daí. Aí, boa, arranquei. Caraca, tem que mexer. Tem que ficar agitando. Joga ele fora. Pega. Calma aí, isso aqui é o rim dele? Que é isso aqui? Boa. É o fígado dele? Não sei o que que é isso. Acho que é o fígado. Tá, agora que ele tirou isso. Tá, vamos pegar um bisturi agora. Calma. Aqui. Peguei o bisturi. A gente gira aqui. Calma, gira com cuidado, pelo amor de Deus. Isso. Corta aqui, ó. Corta, vai. Calma. Aí tá perdendo sangue. Tá perdendo sangue. Calma. Corta, velho. Não tá cortando. Ai, caraca. Droga, ele tá perdendo muito sangue. Calma, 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 calma. Gira aqui.
Pega a seringa verde. A verde, sai relógio. Seringa verde. Seringa verde, meu pai do céu. Galera, ferrou, não consigo pegar a seringa. Aí peguei, peguei, peguei. Ai, tesoura. Nossa, a tesoura quase caiu ali dentro. Aplica aí. Pronto, parou de sangrar. Deixa eu deixar aqui do ladinho. Deixa eu pegar outro bisturi, que esse aqui não tá dando de nada. Ah, tá. Galera, esse negócio não sai, velho. Ai, saiu! Saiu, saiu, saiu. Deixa eu colocar aqui. Gira a mão. Pega ali. Calma. Que é isso aqui? Nem sei o que, que é isso. O intestino dele, não sei o que, que é. Estômago? Acho que é o estômago. Nossa, que difícil. Ai, vem cá, tesoura. Calma, gira a mão. Pega. Calma, vai. Meu Deus. Corta, velho. Não tá cortando, mano. Ai, droga, ele tá perdendo muito sangue. Droga, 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 droga. Peguei. Pega a seringa! Aí, caraca, não tá pegando a seringa, ferrou. Aí pegou, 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 pegou. Gira e coloca. Boa! Pronto, pronto, pronto. Tá bom, tá bom, tá bom. Coloca aqui do lado. A gente vai girar aqui. Pegar. Nossa. Meu Deus, eu tô pegando a bancadinha ali. Aí foi, foi, foi. Tira o coração. Boa. Agora. Calma aí, agora a gente... Cadê o negócio? A seringa. Pega aqui, a gente gira. Aplica aí nele. Pronto, parou de sangrar. Agora, a gente gira aqui. Pega isso aqui, ó. Pega o coração dele. Pega o coração dele. Aí pega. Pega o coração dele. Mano, galera, tem... Nossa, que difícil, meu pai do céu. Meu Deus, que difícil tirar o coração dele daqui. Dá pra vir pra mim? Eu quero você. Aí, peguei. Ó o coração dele aqui na minha mão, ó. Ó, na minha mão. Vai, tá. Isso aqui tá cá fora, o coração dele. Agora a gente levanta isso aqui. Levanta, boa. Pega aqui. E taca aí. Aí, conseguimos! Uhul! Boa, conseguimos, galera. Aqui, ó. E o próximo transplante é um transplante duplo de rim. Nossa, meu Deus do céu. Então, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like, compartilha com todo mundo. Segue meu Instagram que eu vou deixar aqui na descrição, beleza? E comenta aqui embaixo se vocês querem mais vídeos desse jogo aqui, que eu trago. Fechou? Então, falou!